Esse é o DX Amplify, esse amplificador é muito simples. Eu remontei e fiz umas modificações no controle de offset, que é tensão residual na saída. Estava simplesmente ouvindo novamente. E esse amplificador vendeu, entre placas e kits, mais de 1.000 unidades pelo mundo inteiro. Chineses, principalmente, copiaram em grande quantidade e alguns brasileiros safadinhos também. Ele especialmente tem um grave bonito, o agudo nem tanto. Eita, meu filho tá assanhado pra conversar, meu filhão. Tá difícil gravar o vídeo. Don't go change. Gravar o vídeo com o filhão tá difícil. Try to please me. You never let me down before. Don't imagine you're too familiar. I don't see you anymore. 50, 100 watts, ele é muito simples. I would not be 58 ohms e 100 times. Ih, filhão, tá, que tá danado aí. We never could have gone this far. Espera aí, filhote. I took the good times. I'll take the bad times. I'll take you just.